bom dia a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal do Triciclos Righetti. Meu nome é Júnior, estou aí para mostrar mais um triciclo de fabricação da Righetti. Eu vou pedir que no início do vídeo, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Righetti número 823. É um RGT5, está indo para a cidade de Jacareí, São Paulo, com nossos amigos Vic Phantom e Regina Motociclista de Cristo. Bom, esse triciclo, ele tá na pintura preto ninja, com as faixas aqui no amarelo Indianápolis e o motor no azul Twister, tá? Tá na configuração de guidão reto, banco alto e apoio de pé do carona. Como já tinha dito no... mencionado no vídeo de teste, eles não quiseram o apoio de braço, tá? Então, tá com as anteninhas corta-pipa também e os baús eles vão instalar lá. Eles já são proprietários de triciclo e já tem os baús, tá? Triciclo nosso, porventura. Então vamos lá, vamos acender ele todinho aqui. Deixa eu ver se eu começar mostrando a câmera de estacionamento dele. Tá, engatou a ré com a chave virada. A câmera de estacionamento vai aparecer. Desconectou, saiu da ré, volta para a última função. Esse tá com LED decorativo azul, tá? Como eu disse para vocês, o motor também tá azul. Deixa eu acender o farol principal aqui para acender as lanternas lá atrás também. Tá aí, uma puxadinha na câmera. Chegar. Tá aí, lado direito, triciclo. Tá, gente, triciclo 823 de fabricação da Righetti. Tá indo pra cidade de Jacareí. Os nossos amigos Vic Phantom, Regina Motociclista de Cristo. Tá na configuração aí, ó, de guidão reto, banco alto, apoio de pé do carona, tá sem o apoio de braço, tá, como disse, opção do cliente. Tá aí, gente, tá na pintura preto ninja com amarelo Indianápolis e azul Twister. Vou pedir aqui, mais uma vez, para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.